Seja muito bem-vindo ao LCT Studio e essas são as minhas primeiras impressões sobre o Samsung Galaxy A20. Se você tem interesse em estar adquirindo o Galaxy A20, considere em olhar o link dele que está aí embaixo na descrição do vídeo. Comprando por lá, você vai estar ajudando o canal a trazer mais vídeos como esse. O Galaxy A20 tem a proposta de ser um aparelho muito barato e lhe oferecer a melhor tela, melhor câmera e melhor bateria possível por esse preço. Então vamos conhecer um pouquinho mais sobre esse aparelho. Para começar, vamos falar da sua tela, que é uma das principais características desse modelo. Ela tem 6.4 polegadas e tem a resolução de 1560x720 pixels, ou HD+. Ela tem cores muito bonitas, e o preto realmente é preto, já que se trata de uma Super AMOLED. Porém, a baixa resolução em uma tela tão grande pode incomodar pessoas um pouco mais exigentes. Uma coisa que é bem destacada é que ela tem a tecnologia Infinity V, que não passa de um nome bonitinho para dizer que o aparelho tem mais tela e possui o Notch. E é no Notch que fica a câmera frontal, então já vamos falar sobre ela. Ela tem 8 megapixels e sua abertura é f2.0. Seu resultado é aceitável, não tem muita definição, seu rosto fica um pouco liso e sem muita textura. Agora já falando das suas câmeras traseira, a principal é de 13 megapixels f1.9 e a secundária é de 5 megapixels pixels de f2.2. A principal, em boas condições de luz, tira fotos razoáveis, o esperado para a categoria do aparelho. Já a secundária, que seria um diferencial, porque normalmente nessa faixa de preço são utilizadas câmeras zoom, tem um resultado no mínimo decepcionante e tira fotos que raramente você vai utilizar. Ele grava em Full HD a 30 fps em todas as câmeras. Agora partindo para sua ficha técnica, ele conta com um processador desenvolvido pela própria Samsung, o Exynos 7884, com dois núcleos de 1.6 GHz Cortex A73 e 6 núcleos de 1.35 GHz Cortex A53. Sua GPU é uma Mali G71 MP2 e ele ainda conta com 3 GB de memória RAM e no máximo 32 GB de armazenamento interno. Sendo um aparelho de entrada, nessa faixa de preço é o esperado. Você não vai conseguir fazer nada mais além de usar suas redes sociais, jogar jogos leves ou jogos um pouco mais pesado em configurações baixas. Fazendo uma pequena pausa, tá gostando do Galaxy A20? Tem interesse em estar adquirindo ele? Então, considere em conferir o link dele que tá aí embaixo na descrição do vídeo. Comprando por lá, você vai estar ajudando o canal a trazer mais e mais conteúdos desse tipo. Também, na descrição do vídeo vai estar as nossas redes sociais. Me siga por lá para estar por dentro do que a gente está testando, o que vai sair no canal, tirar as suas dúvidas ou dar sugestões de vídeo. Falando das suas conexões, ele conta com Wi-Fi, BGN, AGPS, GLONASS, Beidou e o 4G LTE. Dois pontos bem destacáveis também é que ele conta com o Bluetooth 5.0, que lhe permite ficar conectado em dois aparelhos ao mesmo tempo, além da conexão Type-C 2.0, que é um ponto bem positivo e é o esperado para um aparelho de 2019. A sua bateria é de 4.000 mAh, que promete ser muito boa e lhe oferecer um dia de uso extremo ou até dois dias de uso moderado. Porém, o carregador que vem com ele não é rápido, então para você estar fazendo uma carga completa, vai demorar um pouco. Um pouquinho mais do que o normal. Agora vamos falar um pouco sobre a sua construção. Ele é bem fino e por isso a câmera traseira fica um pouco saltada. Já a sua traseira é feita em plástico brilhante, o que deixa ele bonito, porém fica com muitas marcas de dedo e arranha com facilidade.
Já a transição entre a traseira para a lateral é bem suave e isso ajuda muito na pegada do dispositivo. Nas minhas primeiras impressões, eu me surpreendi bastante com a beleza e a qualidade de construção desse aparelho. Se você quiser, a gente pode estar fazendo um comparativo dele e o seu principal concorrente em questão de preço, o Redmi 7. Lembrando, em questão de preço, os dois são bem semelhantes. Então, deixa a sua opinião se você quer estar vendo esse comparativo aí no canal. Comenta aí embaixo que a gente pode estar trazendo. E esse foi o vídeo, eu espero que você tenha gostado. Se gostou e for possível, deixa seu like aí para estar me ajudando. A gente se vê em um próximo vídeo. Valeu!